Fala aí, massa atleticana, sou Mauro Luciano, do canal Webcam Galo Mineiro. Ô, pessoal, não se esqueçam, antes de continuar esse vídeo, vai lá, se inscreve no canal, aciona o sininho das notificações, porque toda vez que tiver um vídeo vai aparecer aí para vocês, não se esqueçam disso. Outra coisa, pessoal, compartilha esse vídeo em grupos de WhatsApp, Facebook, Instagram, Twitter, vamos compartilhando e espalhar esse vídeo aí para toda a nação atleticana, beleza? Vamos vir aqui hoje com esse pós-jogo aqui rapidinho para vocês, para falar desse Atlético 1-1 com o Palmeiras lá em São Paulo. O que que vocês acharam do jogo? Comenta aí embaixo também, dê um like nesse vídeo, isso ajuda demais o Webcam Galo Mineiro a crescer, tá ok? Lá na nossa página do Facebook, Webcam Galo Mineiro, estamos chegando a 1.000 inscritos. Me ajudem lá, o Webcam Galo Mineiro, a chegar a essa marca de 1.000 inscritos lá no Facebook. Outra coisa, passamos de 275 inscritos aqui no YouTube. Vamos lá, pessoal, me ajuda a chegar aos 300 inscritos aí. Eu peço essa ajuda para vocês, beleza? Se inscrevendo no canal e acionando o sininho das notificações. Então vamos lá. Esse pós-jogo aí de Atlético 1, Palmeiras 1, lá no Allianz Parque, em São Paulo, né? Para vocês que viram o jogo, para todos nós que vimos o jogo, eu vou dar a minha Tá aí, opinião. pessoal, Tá aí ok? na tela para vocês, né? Os números, os dados aí deste Palmeiras 1, Atlético 1. O Palmeiras teve 66,3%, tá aí ao lado para vocês, de posse de bola contra 35,7% do Atlético. O Atlético teve menos posse de bola. Tá ok? Finalizações certas, né? O Palmeiras teve 7 contra 6 do Atlético. Finalizações erradas, 6 do Atlético contra 10 do Palmeiras. Então o Palmeiras finalizou aí 17 vezes, sendo que 10 dessas finalizações foram erradas. O Atlético finalizou 12 vezes com 50% de finalizações corretas, ok? Melhorou em relação ao jogo contra o Vasco, que o Atlético teve um número muito pequeno de finalizações certas, tá? Passes corretos, passes certos, está aí para vocês, 443 contra 188 do Atlético. Então o Palmeiras teve mais que o dobro de passes certos, né, no jogo. É claro, teve quase o dobro de posse de bola, então provavelmente isso ia acontecer. Contra 32 passes errados do Palmeiras e 26 do Atlético, tá ok? Agora tá aí para vocês, né? Posse de bola por parte do campo, né? O Atlético, na verdade, ele ficou 47,32%, quase 50% do seu tempo, dos seus 35% de posse de bola, 47% foi no campo de defesa, contra 32 no meio-campo e 19, praticamente 20% aí no seu campo de ataque. Então tem uma divisão até boa do meio e do ataque, né? A defesa aí foi praticamente no segundo tempo, né? Esses 47% de posse de bola na defesa do Atlético foi praticamente aí no segundo tempo, que o Atlético recuou muito no segundo tempo, né, deixou o Palmeiras partir para cima, o juiz deu muito tempo de acréscimo, né, acrescentou, além dos minutos que ele deu de acréscimos iniciais, acrescentou mais 2, 3 minutos aí. Então o jogo foi acabar com mais de 52 minutos, né, nós tivemos aí mais de 7 minutos aí de acréscimo, e foi isso que o Atlético teve de posse de bola por parte de campo. Já o Palmeiras, né, foi quase 40% no ataque, 47% no meio de campo e só 13% no campo de defesa, tá? Vamos aí agora rapidinho com finalizações corretas. No Atlético, o Otero, ele teve 3 finalizações das 12 do Atlético, né, das 6 finalizações corretas. O Otero teve 3 finalizações corretas contra 2 do Di Santo, tá? O Di Santo, ele ficou muito isolado, mas é pelo jogo que o Atlético fez, né? Mas mesmo assim, o Di Santo teve, no meu ponto de vista, uma movimentação, né? Segurou muito no segundo tempo, principalmente a bola ali no meio de campo, né?
puxou falta, né? Ele foi lá e cavou falta, segurou a bola para poder esperar a marcação receber aí a falta, né? E uma do Natan, que foi o do gol, né? Um passe ali do Guga. Eu disse isso no na live que nós fizemos hoje pré-jogo, no Identidade 13, com o Luciano, do Identidade 13. E o pessoal lá, o Ricardo Alencar do GaloTube e o Julião do arquibancada do Galo, né? Eu disse que, na verdade, aconteceu. Houve algumas. Intercalaram Maidana e o Léo Silva, mas no meu entendimento, o Léo Silva ficou mais ali apoiando o Guga. Então, o Guga conseguiu, né? Não tanto, porque o Atlético já jogou recuado, aquela linha de 5 ali atrás, então o Guga fazia parte da linha, mas ele se lançou ao ataque muito bem também. Então foi aquele passe ali do Guga, né, para o Natan. Dos quatro marcadores que estavam na frente, ele passou por três marcadores, né, e chutou ali no canto, ao contrário do goleiro do Palmeiras. Né, abrindo o placar pro Atlético. No segundo tempo, já era esperado, o Palmeiras partiu para cima, né? O Atlético se segurou muito bem, né? O gol ali foi uma eventualidade, mas eu acredito que o Atlético melhorou muito a sua postura dentro de campo, tá? Melhorou muito a sua postura. O Atlético, pessoas, né, falaram muito desse esquema do Atlético, mas eu disse até nessa live também, com o meu amigo Luciano, que o Atlético ia segurar, no mínimo, um empate. Eu acreditava que o Atlético ia empatar esse jogo, e foi o que aconteceu. Porém, o Atlético, por pouco, não veio de São Paulo com a vitória. Isso nos deixa mais empolgados, tá? Para ficar mais empolgados em relação aos próximos jogos que o Atlético tem. O próximo jogo é contra o Flamengo. O Atlético mantendo essa mesma postura, o time do Atlético provavelmente vai segurar ou um empate ou até mesmo uma vitória lá no contra-ataque, fazendo o que ele fez com o Palmeiras. O primeiro tempo deu a bola para o Palmeiras, mas se lançou mais o ataque e no segundo tempo se recuou. O Atlético só tem que tomar cuidado, pessoal, que é o seguinte: no segundo tempo os jogadores estão cansando muito. Então, eu acho que é fácil aqui falar, mas eu acho que é a parte física do Atlético que deixa a desejar, tá? Porque você vê que o Palmeiras, o Dudu, as próprias substituições, né? Os jogadores que saíram do Palmeiras, o Felipe Melo, quando saiu, deu um pique, estava no pique total ali no segundo tempo, e o Atlético já estava com todos os jogadores, né? O Léo Silva muito cansado, o Natan muito cansado, né? Você vê que o Otero também procurava a bola pegava a bola para procurar a falta. Então eu acho melhorar nessa parte também, tá? Mas a evolução de como foi o jogo com o Vasco e como foi o jogo de hoje, o Atlético jogou mais concentrado. Então isso, essa que era o nosso pós-jogo aí de Palmeiras 1, Atlético 1. Comenta aí o que você achou desse jogo, dê um like nesse vídeo. Se inscreve aí no canal, aciona o sininho das notificações, comente aí também, compartilhe esse vídeo. Beleza, pessoal? Um abraço a todos aí. Aqui é Galo. Boa noite. Clube Atlético Mineiro, Galo.